Olá, esta semana também trago as incidências que dominaram as redes sociais. Let's go! Uma notícia que circulava nas redes sociais desde sábado 15 do corrente mês que dava conta que o humorista Abix Cangrinho da cidade de Quilimane tomou Ratex porque a sua amada lhe corneou no mesmo sábado foi evacuado numa das unidades hospitalares daquela urbe. Depois de ter alta, o Abix volta a justificar que teve depressão e em nenhum momento tomou Ratex. Confira o vídeo onde ele justifica porque ficou internado. Eu sou a Bixi e quero em primeiro lugar dizer que eu estou bem. Graças a Deus estou bem. Tive uma pequena depressão ontem, domingo. Estava num convívio familiar e acabei caindo, tive algumas convulsões. Simples quanto isso. Mas já estou bem, no seu da família. E agradecer a vocês que me deram força. Muito obrigado. Mas eu estou muito triste, mas ao mesmo tempo feliz. Por quê? Porque quando eu acordei hoje, quando eu levantei, vi meus telefones, encontrei uma mensagem no Facebook a respeito da minha situação, a dizer que eu tomei Ratex. Eu não tomei Ratex. Em nenhum momento me fui capaz de fazer isso. Não tomei Ratex. Simplesmente me senti mal, tive depressão, parei de gritar. Para a pessoa que fez isso, não sei o que ele fez, mas só Deus sabe. O importante é que eu estou bem. Nota bem, não tomei Ratex. Está tudo bem, caminho à frente. Daqui a pouco, veio uma bomba. Dia 3 ou 14, um espetáculo comercial, inclusive ao Dia dos Namorados. O próprio Bobi. Na minha opinião, eu acho que o Abix tomou esse maldito Ratex, quero acreditar. Mas a gente ter a própria vida, eu acho que não há coisa que tu podes cometer ou não há outra coisa que alguém possa te fazer e chegar à conclusão de fazer suicídio. Porque quando você comete o suicídio, você está prejudicando muita gente. Se calhar tem o teu primo que confia em ti, a tua esposa que confia em ti, eu aconselho, não faça nenhuma prática. Nem que ela te corneia. Não faz isso. Se a relação não está a dar, cai fora. Tem muita mulher aí fora que estão a precisar de homens. Então não vai ser uma mulher que vai me meter chifres na cabeça e eu tirar a minha própria vida. Recomeçar custa, mas dá para recomeçar. Eu não vou viver numa casa onde a relação não está boa, onde não há diálogo. Depois de eu pensar em tirar a minha própria vida. Meu caro, não tem esse pensamento na tua cabeça. Ficou o conselho? Quero acreditar que já chegou o conselho. Nada justifica suicídio. Nada justifica. Ivo Amaro foi o convidado na rubrica Paredão, onde deixou as suas mentiras falarem mais alto e deixou o PCA fora do sério. Até chorou e pediu um intervalo. Confira alguns cortes que eu fiz do Paredão. Este vídeo vou deixar passar no final. O Joy William diz que é uma lenda e merece uma estátua. Agora vamos fazer como? Há semanas ele pediu uma estátua para Bang, porque era o homem da cultura moçambicana. Este profeta gosta de estar na mídia, gosta de ser falado na mídia. Mas como eu sou bicho, vamos deixar. Vocês aí em casa acham mesmo que o Joy merece essa tal estátua? Deixa teu comentário aqui embaixo se caso ele merece ou não. Mas pensando bem, mas Joe William, o que ele fez? A única coisa que eu vejo, ele é só mostrar dinheiro. Dinheiro caro. Agora, esse merece estátua? Vamos deixar esse comentário aqui embaixo. Gambetta está a fazer história. Desta vez, o homem foi mencionado num dos exames da Universidade Católica de Moçambique. Gambetta que foi mencionado num exame. Meu, o Niga ficou famoso por arrebentar paixões, foguetes. Portanto, ele foi mencionado na Faculdade de Ciências Sociais e Políticas, no exame, Gambetta. Está aí. Morrer é daqui para aqui, é? É? Da Universidade Católica, não é? Está aí. É um exame esse. Da Universidade Católica.
e o Gambetta foi mencionado no exame. Assim sendo, durante a festa de fim de ano, um famoso residente da cidade de Quelimane, o Gambetta, que por pouco tempo de explosão de fogo de artifício no bairro Brandão, onde mora, deu origem ao pânico e susto de muita gente próxima ao sucedido. Morrer daqui para aqui. Não é possível. Fama é outro nível. O homem que quer assumir o bairro Brandão está sendo mencionado nesse exame. Este não é o primeiro. O outro humorista, o Alci, também foi mencionado num dos exames no ano passado, 2021. O Eka e Gambetta estão nas filmagens da música Morrer é Daqui para Aqui. Esta música que faz parte da EP, que ainda não está disponível nas plataformas digitais. Kamani Kamas foi despedido da TV Sucesso e em menos de 48 horas foi chamado na mesma estação televisiva para assinar um contrato com aumento do seu salário. Confira a primeira aparição no programa Red Carpet, ou Tapete Vermelho, desta vez caprichando em inglês. Senhoras e senhores, meninos e meninas, é com elevada honra e estima incalculável que digo que hoje estamos a quantos de janeiro? 18 de janeiro. Estamos a 18 de janeiro de 2022. Saí do Melhor da Tarde, até tinha já ido embora. Porém, uma luz iluminou o homem de Deus, Gabriel Júnior, falou, este, se lhe perderes, a Champions League deste ano está comprometida. Renovou-se o contrato, fez-se novamente. As janelas de verão que estavam abertas acabam de ser fechadas. E graças a vocês aí em casa que todos os dias mandaram mensagens e algumas delas foram lidas aqui pela nossa televisão, chegamos a um bom acordo. E o bom filho não volta a casa, porque só foi uma semana, o dinheiro aumentou graças a vocês e eu fico feliz. Senhoras e senhores, a partir de hoje e a partir de agora, o Red Carpet tem duas novas caras, que é a Kamani Kamas e também Neyman Nassim, que desde já obrigado por me ter aceito aqui a fazer parte deste novo desafio. E eu conto convosco para trazer tudo que há de diferente do showbiz em Moçambique. E preparem-se, que vou lançar para vocês mulheres bonitas como a Neyman Nassim, The Next Top Model. O nosso primeiro reality show para as próximas modelos. O mundo vai conhecer, vão sair daqui. Obrigado, Deus abençoe Moçambique. O desemprego é real, mas nós não vamos fazer parte dessa taxa. E os próximos jovens, preparem-se, vamos aumentar o número de empregos. Não vou ser presidente, mas se você me votar, Moçambique pode mudar. Já és, já és. Obrigado. Pronto, aí está a dupla Kamani Kamas e Neyman Nassim aqui no Red Carpet, todos os dias convosco, das 18 horas em diante até esta hora, né? 19h40, para aí a gente termina. E será isso. O primeiro reality show vai ser o The Next Top Model. Yeah. Ou seja, você que é mulher, que é bonita, formosa e sabe que tem tudo para brilhar, nós vamos estar aqui a trazer o melhor para isto acontecer. Verdade seja dita, nós somos gratos por você acreditar em nós. Se em algum momento ferir a qualquer que seja moçambicano, peço imensas desculpas. Gosto de brincar, mas aquilo não era brincadeira, era mesmo sério. E as coisas mudaram graças a vocês. É uma nova época, um novo momento. E preparem-se, porque daqui a nada, antes do telejornal, tem que estar connosco. E aqui vai ser o seu lugar de excelência para assistir o melhor do showbiz nacional e internacional. Red Carpet. Red Carpet. Mas eu preciso de um curso de inglês a curto prazo, só para ter noção de algumas coisas básicas, não ter alguns erros na pronúncia. Eu sei ler, talvez seja a pronúncia. Os motoristas que fazem longos percursos, quando chega a noite, abandonam o volante e o carro, por si, toma conta do recado. Pode parecer mentira, mas com este vídeo que vai passar, a dúvida vai morrer aqui. O homem já abandonou aqui o carro, está lá a dormir, apesar que é um vídeo amador, que já abandonou o carro, já está lá a dormir, nenhum motorista está aqui, carro abandonado e o carro está a andar. Sinceramente, isso é África mesmo, hein? África mesmo. Esta é África real, mas será que os tais motoristas vão tomar banho
nos grandes vovós para o tal espetáculo? Sabe uma coisa? Eu sou de uma família que não fala muita coisa de curandeirismo, feitiçaria. Eu em particular, não acredito nos feiticeiros. Não acredito que existem feiticeiros. Não acredito que o curandeiro pode curar uma certa doença minha que eu possa ter. Mas eu não condeno as pessoas que acreditam que existe feiticeiro. Eu não condeno. Eu respeito. Se tu acredita, acredite. Eu respeito. Não estou contra a essas pessoas que acreditam em feiticeiros, em curandeiros. Mas eu em particular, não. Eu apenas confio em Deus. Deus saberá quando é que eu vou ganhar o trono. Então, existem muitos jovens que querem estar bem sucedido no serviço, querem estar bem sucedido na sociedade, ter sorte no trabalho, vai ao curandeiro, vão te cortar com lâminas, vão te pôr coisas, ser de coisas. Depois não funciona, não funciona. Deixa tudo nas mãos de Deus. O Deus vai saber quando é que vai chegar teu dia. Não precisa forçar a sorte. Não precisa forçar o sucesso. O sucesso virá. Trabalhe, trabalhe. Um dia virá o sucesso. Você vai dizer que uau, é pelo trabalho que eu fiz. O julgamento entra em rubro no dia 17 do corrente mês, com umas declarações assustadoras do declarante Zulfikar Ali, onde abate psicologicamente o Antônio Carlos do Rosário. Vamos ver este interrogatório. Simran, está aqui a intimação. Qual é o passo a seguir? Disse, vamos ao escritório do Dr. Rosário. Sinceramente. Por que vamos para lá? Onde é que ia se desenhar a defesa? A sua defesa. Então, desenhou-se a defesa de modo a beneficiar o Antônio Carlos do Rosário, os presentes autos. E o Zulfikar Ali, ele acabou anulando aquelas declarações da primeira audição, fez um requerimento e o tribunal aceitou para que ele pudesse falar e anular aquelas declarações, segundo ele que disse que mentiu, não constava a verdade, e ele sentiu-se obrigado a voltar de novo a entrar no banco dos réus para poder falar apenas a verdade. Não sei se não vai se dar o mal, segundo ele disse que foi ameaçado, né? Mas, sinceramente, dinheiro. Mas vamos escutar um pouco o que ele vai dizer. Vamos escutar juntos o que ele vai dizer. Mas também ele aceitou mentir diante do tribunal. Também é crime mentir diante do tribunal. Eu, por Deus, meritíssimo, sempre quis falar a verdade. Mas eu não tenho nada a perder. Eles, como tinham medo que se eu falasse a verdade, o Dr. Rosário ia perder a casa, então obrigaram-me eu a fazer o que é que eu fiz. E ameaçaram-me de morte. Ameaçaram que iam fazer mal à minha família. Ameaçaram que iam me raptar a mim. Então, eu com medo, doutor, meritíssimo, eu acabei fazer aquilo que eles queriam. Isso que é a pura verdade, meritíssimo. Vocês conseguem ver Ndambi Gbusa? Parece que está à vontade, na tenda das declarações. Está ali, parece que usou uns sapatos novos, está-se a reparar. E confesso que os sapatos são bonitos, Nikes. E o cara está mais à vontade dentro da cadeia. E nós cá fora, estamos apertados, afogados. Como dizem por aí, nós estamos afogados. Então, ele está à vontade. Está com os sapatos novos. Vive a vida, já que é filho do ex-presidente, né? Eu penso que tem regalia lá dentro. O antigo presidente da República de Moçambique completou 79 anos no dia 20 do corrente mês. Feliz aniversário, que Deus te abençoe. E o MC Roger também estava lá. Liloca, o esposo, Mr. Baus, estiveram lá. Já vimos algumas imagens com o presidente na sua residência. Já é bom. O MC Roger, esse é um lambelambe esse também. Esse não difere com o grupo Lloyd e o Coelhinho, que tem uma empresa Lambelambe limitada. Eu não sei se a empresa mantém, não sei se mantém aquela empresa ou não. Ivo Maro precisa de um acompanhamento psicológico. Algo não está a bater bem nele. Tchau, até o próximo vídeo. Acompanhe o vídeo onde ele deixa a verdade das mentiras. Mas eu descobri um grande negócio na América, que Moçambique pode enriquecer a população moçambicana. Com um produto que 2 anos só, sem precisar de adubos na agricultura, nós podemos exportar para os Estados Unidos da América. Eu mesmo estou à procura de condições para conseguir comprar 10 hectares, para pelo menos conseguir ter lá 10 mil árvores de fruta, aliás, não, 100 mil árvores de fruta, para poder exportar para os Estados Unidos da América. E vou ficar milionário. Mas, porém, eu não posso exportar esta minha ideia para o governo, nem para uns amigos, nem para casa. Eles estão sentados. Eu sei que existem muitos empresários que têm pouco dinheiro e que podiam roubar a minha ideia. Porque esta ideia custa muito dinheiro, não é? Não, é verdade. Ok. Não,
O governo, assim, eu sou um grande capitalizador também de investimentos. Não, eu estou a gostar, porque esse tempo todo de conversa, estou a perceber que agora estás a falar uma coisa importante. Importante. Muito importante. Toda significa a população. Que as mãos dos Estados Unidos da América, as mãos, todas elas num quadro e fotografia, elas são as mãos mais massacradas. Por quê? As mãos deles são tão trabalhadoras, mas tão trabalhadoras, que elas estão cheias de calos. Por isso, Building America. Por isso, Brooklyn America. Por isso, New York America. Por isso que existe Las Vegas. Porque eles trabalham muito, até demais. Na América, eles trabalham até tu não conseguires abrir uma porta de um shopping para comprar comida. Eu vou já, por acaso trago um presente para ti e um presente para o presidente, Felipe News. E eu quero aproveitar e dizer ao governo, eu tenho capacidade, eu não tenho lata, eu tenho tambor para poder persuadir qualquer investidor internacional e poder trazer cá para Moçambique. Okay. Então o governo pode muito bem, eu sou uma pessoa formada, licenciada em Direito, em mestrado, e eu posso provar, e pude provar em pouco tempo que eu estive nos Estados Unidos da América, que eu consigo movimentar, mesmo que sejam pessoas lá dos Estados Unidos da América. E preciso que o governo me confie, não é? Não simplesmente como homem da cultura, mas sim como homem estudado, com capacidade e inteligência. Como é que eu consegui chegar à família Muhammad Ali, que é a história dos Estados Unidos da América? Khalil Ali, que deu nome a Cassius Clay. Como é que eu consegui chegar à mansão dessa gente e ser the best friend of family Muhammad Ali? E quando eu trouxe a família Khalil Ali lá dentro de casa, sentada na casa, o meu grande amigo, ele quase que chorava. Mas tu conheceste... Porque ele nem estando nos Estados Unidos, ele nunca conseguiu chegar perto da família. E quem estava a cantar num lugar público, estava sem ninguém, e de repente entrou alguém. Eu tenho uma tatuagem feita nas minhas costas, Muhammad. E eu estava a cantar e de costas. E então entrou alguém da família de Muhammad Ali. Eu acredito sempre em Deus, que Deus já tinha descrito tudo. Eu tinha que ir à América e Deus ia mostrar que tu és uma estrela e eu posso te fazer estrela nos Estados Unidos da América ou internacional. E ela viu aquela tatuagem e eu cantava com tanta alma, mas tanto espírito. Eu não parava de cantar e ela chegou perto de mim e ela disse: "Uau, amazing, incrível a tua voz. Que voz tão linda. E por que essa tatuagem?" Então eu falei sobre Muhammad, meu filho, etc. E ela ligou para a família, era da família de Muhammad Ali. Uhum. E a Khalila logo se interessou em querer me conhecer. Quando eu cheguei lá, na casa de Khalila, que é a mulher de Muhammad Ali, eu não acreditava. E a Khalila recebeu-me no colo dela, no colo, sentada aqui no colo, como se fosse filho. E ainda deu-me de comer uma uva na boca. E disse: "Tu és filho da casa." Ela é doctor de teologia. Ai, desculpa. Khalila Ali. É verdade. I'm sorry. Isso é para provação de Deus na vida da pessoa, né? Quando se zomba muito de alguém. Continua aí, Ivo. E depois a Khalila fez-me uma grande proposta. Olhou para mim e disse: "Tu tens imagem para ser ator de cinema." E eu mostrei algumas fotos, né, do fisiculturismo e tudo. Ela disse: "Uau, nós estamos para fazer o filme do Muhammad Ali, o real filme do Muhammad Ali." Ela é dona. E ela disse: "Tu vais ser ator dos Estados Unidos da América." E o dia 7 de janeiro, eu tinha que fazer o primeiro shooting do filme. Mas a Khalila estava comigo e disse: "Olha..." Ela disse: "Vais ficar para fazer o filme. E nós vamos tratar do teu visto trabalho." E eu disse: "Não, eu tenho que ir para a minha terra." E ela disse: "Tu vais ser uma estrela internacional. Milhares e centenas de americanos queriam ter a oportunidade para estar com Khalil Ali, que deu nome a Cassius Clay. I like a butterfly, sting like a bee, your hands can't touch, but the eyes can see." É o que eles diziam. E depois nós cantávamos: "I won't go back home." E eles disseram assim: "Pô." E a Khalil Ali está a vir para a África. Não, sabe, eu perdi o fio. Não, o Gabriel está a chorar, está a tentar falar. Desculpa.
Não, o Gabriel tá. Peraí. Ele tá lá. Né? Eu nunca te vi a chorar. Não. É verdade. Ai, ai, ai. É verdade. Muito bem. E tu trazes. Sabes? Tu sabes. Tu sabes. Desculpa. Eu vou pedir um intervalo. E já volto. Intervalo, por favor.